Olá, boa noite a todos. Vamos para mais uma live da nossa tela do Tucano. Quero desejar aí uma boa noite para o meu amigo Emerson de Souza. Boa noite para o meu amigo Sérgio Barbosa, Maroca Rodrigues, Mara Rodrigues. E vamos hoje para mais uma aula. Hoje é a aula do Tucano, galera. Hoje é segunda-feira. Hoje é dia de live, não é isso? Vamos lá. Hoje também, por coincidência, né? É o dia do meu aniversário. Hoje eu estou fazendo 41 anos. Como a festa foi ontem, então por isso eu estou liberado para fazer live hoje, beleza? E vou desde já. Convidar e pedir para que vocês convidem outros para a gente fazer essa live, tá? Deixa eu só ligar aqui o computador. Ele está desligado. Pronto, galera. Vamos começar a nossa live de hoje pedindo aí para vocês darem uma compartilhada para a gente começar a nossa aula. Preparar agora o mídia para passar na tela para já ir para o trabalho, tá? A gente já começar o nosso trabalho de hoje. Vou colocar aqui um pouquinho de diluente. Preparei aqui o diluente. Agora eu vou passar o diluente na tela para poder trabalhar o quadro. Não, mídio. E hoje é dia de bolo, viu? Hoje vai ter bolo aqui na live, vai ter parabéns, vai ter tudo, vai ter velinha. Vamos soprar a velinha hoje. Agora eu vou passar o mídio aqui na tela, uma camada bem fininha para a gente trabalhar toda a beleza desse quadro. Hoje vamos ter parabéns. Eu vou cantar parabéns daqui, vocês vão cantar parabéns daí. Hoje é o meu aniversário. Vamos ver quantas pessoas vão estar presentes para a gente bater aí os parabéns do professor Alexandre, né? Ontem também foi feito na casa da minha irmã um chá de fralda, né? Para ganhar algumas fraldazinhas para ajudar aí na chegada de Miguel. A fralda tá muito caro. E minha irmã foi quem fez o chá de fralda na casa dela. Convidou as amigas dela, convidou os parentes, convidou todo mundo para a gente fazer um evento bem legal. Fizemos um evento bem legal lá. Lembrando que o sorteio já é próximo sábado e ainda tem número disponível. Se eu não me engano, ainda tem 12 números disponíveis para o sorteio. 12 números ainda sem dono para a gente fazer o sorteio. Terminei de passar o milho, agora eu vou para a parte de acabamento. Lembrando que essa parte aqui eu dei uma camada só, beleza? E agora eu vou começar a colocar as cores. Deixa eu só passar para o lado de cá, para poder pegar umas tintas aqui, uns pincéis aqui. Só um segundo.
Deixa eu ver onde foi que o Rodrigo colocou no X6. Só um segundo, tá? Deixa eu só procurar os pincéis aqui. Deixa eu ver se eu acho. Um segundo, tá? Vou ver se eu acho os pincéis aqui. Fazer aqui, tá? Eu não sei onde ele colocou, depois eu ligo para ele para saber, mas eu acho que com os que estão aqui já dá para a gente brincar. Bom, não consegui encontrar, mas vamos em frente, tá? Agora eu vou fazer a parte do fundo, estou esperando aqui também o computador ligar. Deixa eu começar aqui a desejar boa noite, meu amigo Emerson de Souza, obrigado. É, José Newton, valeu, meu amigo José Newton. Laura Ivânia, já vai ter bolo, vai ter vela, vai ter parabéns, vai ter tudo aqui daqui a pouco. É, Ana Cristina, boa noite. Deixa eu ver quem mais, eu vou desejar boa noite aqui. Laura Ivânia, meu amigo Américo. Mauro César, obrigado, boa noite. Silvia Tina, boa noite. Elba Argentina, buenas noches, Argentina. Manuel, boa noite. Sérgio Barbosa, essa parte que você vai fazer agora é chamado de veladura ou não? Não. Boa noite a todos. Na verdade, eu não trabalho com veladura, porque o velador você tem que trabalhar com a tela em preto e branco. E só depois que você adiciona a cor, tá? Então eu passei o mídio aqui e agora eu vou trabalhar esse fundo. Deixa eu mostrar para vocês qual é o fundo do quadro que eu vou colocar. Obrigado, Zezé, boa noite. Hoje vai ter bolo, hoje vai ter vela. Pena que vocês não vão poder comer o bolo comigo, né? Eu vou ter que comer sozinho. Eu vou fazer sacrifício de comer o bolo sozinho, viu? Mas quem puder bater parabéns junto comigo. Ó, o fundo eu vou usar desse tucano aqui, ó. Estão vendo aí? Eu vou usar esse fundo, essa madeira, essa planta. E o tucano é esse aqui, ó. O tucano é esse. E o fundo será esse aqui. Estão percebendo aí a montagem que eu vou fazer? Eu vou pegar esse fundo aqui e vou colocar esse tucano aqui. Beleza? Então só uma montagenzinha como essa já faz você criar um quadro novo, tá? Uma imagem que não existe. Só uma bobagemzinha dessa que você muda, você já muda muita coisa, tá? Bom, vou deixar aqui o tablet aqui do lado, enquanto o computador tá ligando. Deixa eu colocar logo uma musiquinha aqui. Pronto, eu já passei o mídio na tela, agora eu vou ensinar para vocês como fazer essa parte do fundo. Quem quiser anotar as cores, tá? Bom, vamos lá. Então as cores são as mesmas que eu sempre uso, inclusive algumas já estão por aqui, ó. Azul, verde, amarelo, vermelho. Eu vou colocar um pouco mais de tinta aqui. Vou repor, né? Vou repor. Prestem atenção para vocês aprenderem, beleza?
Porque toda live que eu faço é muito mais do que uma live, é uma aula. E se a pessoa prestar bem atenção, ela realmente aprende, tá? Se liguem aí mais ou menos como eu vou fazer. Pronto, vamos lá. Então eu tenho aqui, deixa eu pegar só o branco, faltou o branco. Faltou só o branco. Beleza, vamos lá? Pronto. Eu vou acompanhar também aí a conversa de vocês. Deixa eu acompanhar por aqui pelo notebook. Estamos aí com 12 minutos de live. E agora, ó, trabalhei uma camada aqui. Deixa eu entrar na live também, tá? Pelo notebook agora. Vamos lá, vamos lá. Isso aqui eu fiz tudo num dia só, tá? Na primeira aula. Quem quiser entrar lá no canal, nos vídeos ao vivo, vai encontrar essa aula aqui toda, desde a parte do desenho, que foi feita à mão livre. Expliquei toda a questão de proporção. Eu medi aqui o bico. Depois eu procurei saber quantos bicos caberiam aqui. Esse seria 2,5. Tá? Depois eu peguei esse tamanho aqui, percebi que esse tamanho era o mesmo daqui, que também é o mesmo daqui. Então eu repeti uma linha reta aqui, uma linha aqui, e esse tamanho que eu tirei daqui, eu transferi para cá. Beleza? Depois eu descobri que o corpo, o bico cabe dois corpos, ó. Um aqui e outro aqui. Então, essa parte laranja, uma, duas. Então eu medi aqui, ó, dois corpos, duas linhas, tamanho do bico, e aí eu já encontrava o tamanho do corpo. Essa medida aqui, eu percebi que ela é, deixa eu ver se eu consigo encontrar ela em algum lugar. Pronto, essa parte aqui embaixo, ó, do bico, é o mesmo tamanho daqui do corpo. Então eu tiro esse tamanho daqui e repito ele aqui, aí eu já acho o tamanho do corpo. Entendem? E daqui para cá eu tenho mais ou menos a metade do bico. Daqui para cá, no caso, dois bicos daria daqui. É, aqui dá mais ou menos 2,5 bicos a partir desse pontinho aqui, ó. Então, repetindo essas medidas, eu consegui fazer esse desenho. Beleza? E agora eu vou para a parte de acabamento. Dei também as cores, coloquei as cores. Coloquei as cores. E agora eu vou fazer a parte do acabamento. Então eu vou pegar aqui o meu desenho rapidinho, que é esse aqui. Vou pegar esse desenho aí e vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar aqui, ó, verde esmeralda. E vou colocar alizarino verde esmeralda e um pouquinho de amarelo. Verde, vermelho e amarelo. E vou usar essa como sendo a cor mais escura. Então, eu estou vendo que aqui eu tenho escuro, então eu faço isso, ó. Eu não vou misturar nada com a tinta. Por quê, Alexandre? Porque eu já passei o mídia na tela. Então, vou colocar o escuro aqui. Eu também estou vendo na referência que tem um escuro aqui, ó, encostado com essa bromeliazinha aí. Então vou criar um escuro aqui. Verde, amarelo e vermelho. Anota aí, verde, amarelo e vermelho, para você fazer esse primeiro escuro. Vou colocar um pouco de escuro aqui também. Vou colocar um pouco de escuro aqui perto do bico. Eu vou formar umas ilhas, tá? Formo umas ilhas. Pode bater um pouquinho no bico, não tem problema, que ainda vai fazer o bico. Então vou criar um escuro aqui. Então estão percebendo aí que eu estou fazendo como se fosse umas ilhas. Vou formar, ó, tem um pouco de escuro aqui ao redor.
verde, vermelho e um pouco de amarelo. O verde é o esmeralda, o amarelo que eu estou usando é o de cádmio e o vermelho é o alizarim, beleza? E agora eu vou trabalhar um pouco por aqui por baixo também. Tem uns escuros por aqui. Ó, vou arranhar, deixa eu só afastar aqui um pouco para frente. Isso pode ser rápido, tá? Não precisa ser muito demorado não. Não esqueçam que eu passei o mídio na tela. Esse mídio, ele facilita a tinta correr mais rápido. Eu vou pegar aqui, ó, um pouquinho mais de amarelo. Eu vou colocar aqui na minha mistura azul cobalto. Eu gosto mais do azul cobalto do que o azul ultramar, porque o cobalto ele tem um pouquinho de branco, aí dá uma sensação mais de atmosfera do que o azul ultramar. Azul ultramar é muito bom quando você vai fazer misturas e você quer fazer o preto ou cores escuras. Aí seria bom você usar o ultramar. Deixa eu ver se eu acho meu azul cobalto, não estou visualizando. Vamos de... Deixa eu ver se eu acho aqui rapidinho, tá? Importante é que vocês estejam entendendo o processo, tá? Então você vai formar aí pequenas ilhas. Achei, peraí. Não é ele não. Porque o Rodrigo deu arrumação aqui e às vezes a arrumação a gente perde as coisas, né? Beleza, deixa eu ver quem foi que falou comigo aqui. Quem falou comigo? Antônio Matos, boa noite. Alda Lemos, boa noite. Beleza, Alda? Elda. Tem Alda e tem Elba. Elba. Alda Lemos. Rosemary, Rosemary. Bom, hoje, para quem não sabe, é o meu aniversário, tá? E nós vamos daqui a pouco bater os parabéns, professor Alexandre. Tem vela, tem bolo. Tem tudo aqui. Pena que eu não vou poder dividir o bolo com vocês, né? Porque vocês estão bem distantes. Mas daqui a pouco a gente vai bater aí os parabéns, beleza? Então eu passei o mídio aqui na tela, como eu já falei. Deixa eu só entrar ao vivo aqui pelo notebook. Que aí eu vou focar só na referência. Pronto, eu vou sair aqui. Beleza, então é isso. Foca em fazer as primeiras cores escuras, verde, vermelho e amarelo. Você vai focar nas escuras, tá? Adriana, boa noite, Adriana. Seja bem-vinda. Rose, obrigado, Rose. Olha aí, a Alda foi do dia 5, a Alda foi do sábado. Lembrando que dia 12 já é o sorteio, tá? Dia 12 já é o sorteio das 4 telas. Ainda faltam 12 números ser vendidos. Eu vou pedir para vocês me ajudarem, né? Oferecendo a alguém,
E assim, para a gente fechar, né? Para não correr o risco de alguém que ganhe não esteja com o número, né? Então a gente tem 12 números ainda desocupados. Aqui eu vou pegar um pouco desse azul aqui, ó, e vou pegar um pouquinho do branco e o vermelho e o amarelo. E vou colocar um pouco por aqui. Você vai fazer ilhas, tá? Ó, não vai fechar tudo não. Pois é, hoje eu estou completando 41 anos de idade, me sentindo ainda um jovem, né? Na flor da idade. Beleza? Quem quiser adquirir material, o material vai chegar amanhã. Quem comprar amanhã já vai começar a receber, né? Tinta. Só não chegaram ainda os pincéis, tá? Os pincéis ainda estou fechando. Mas as tintas diluente, diluente de 100 ml, diluente de 500 ml, diluente de 1 litro. Então, tudo isso você vai poder comprar e receber no conforto da sua casa. Amanhã eu já vou começar a fazer orçamento de frete. Então aqui eu coloquei, preste atenção, azul ultramar, amarelo e vermelho. Poderia ser verde também, tá? Alda Lemos tem 71 anos. Que legal. Desejo que eu chegue, viu, Alda? Parabéns. Desejo que eu chegue aí aos 71 no dia do mundo de hoje. Ninguém nunca sabe, né? Eu tô com 41. Desejo chegar aí aos 71 ou até passar, né? Eu acho que até 30 anos eu ainda vou pintar muito quadro. Daqui a mais 30 anos. Com certeza ainda tem muitos quadros para a gente pintar. É, fizeram ontem para mim também. Por isso que eu estou liberado hoje aqui para estar aqui com vocês. Hoje também vamos fazer meu aniversário aqui hoje. Daqui a pouco vai ter vela, vai ter bolo, vai ter parabéns. Vocês vão bater parabéns aí da casa de vocês, tá? Alguém perguntar aí, tá ficando doido, batendo parabéns aí pro celular, né? Mas aí vocês explicam que tá comemorando o aniversário junto comigo. Beleza? Bom, galera, então eu já fiz essas ilhas escuras, agora eu vou começar a fazer ilhas claras. Eu vou pegar aqui o amarelo. Vou trabalhar aqui, ó, verde. Vou botar branco. Só qual é a cor exata? Não tem cor exata. Você que vai fazer a cor exata, tá? Ó, mas não esquece de botar um pouquinho de vermelho. Não esquece de botar um pouquinho de branco. Obrigado, Alda. Ana Cristina, obrigado. Agora eu vou fazer ilhas mais nessa cor aqui, ó, um pouco mais amarelado. Eu vou usar um pouco mais de verde esmeralda com branco para dar uma cor mais limpa. E vou colocar um pouco de azul. Eu queria estar usando azul cobalto aqui, mas eu não estou visualizando o azul cobalto. Mas vocês usem o cobalto, tá? Sinceramente, eu não estou visualizando o azul cobalto. Tem muita tinta aí no azul cobalto, mas ele não está aqui em lugar nenhum. Eu vou ter que procurar depois. O Rodrigo fez uma relação aqui e geralmente quando é a gente que arruma, a gente não sabe onde tá as coisas, né? Beleza, vamos lá. Então aqui, ó, eu coloquei o amarelo, o verde esmeralda, o azul, um toquezinho de vermelho e branco, tá? Amarelo, verde, azul, vermelho e branco. E vou trabalhar umas ilhas aqui, ó, um pouco mais claras, tá? Agora eu vou colocar muito amarelo nessa mistura aqui e vou colocar branco. E aí eu já vou fazer outras ilhas mais claras.
Deixa eu pegar um pouquinho também do amarelo. Do amarelo cádmio claro. Ele é um pouco mais claro do que esse outro amarelo, tá? Maria Joana, boa noite. Obrigado, obrigado. Silva Carlos, obrigado, Silva Carlos. Pois é, sempre nas minhas lives eu peço para o pessoal dar parabéns, né, para os aniversariantes. E hoje o aniversariante sou eu. Então hoje eu estou completando aí 41 anos. E vou ser bem sincero para vocês, tá? Eu não ligo muito para essa coisa de aniversário. E eu vou explicar um pouco para vocês por quê. É, eu tenho muitos irmãos, né? Eu sou o 12º filho da minha mãe. Então somos 12, tá? Ou éramos 12, hoje somos 11, né? Morreu uma irmã, ficaram 11. E eu sou o mais novo. Eu sou o mais novo de 12. Então eu sou o filho número 12. Beleza? Eu sou o filho de número 12. E eu tenho uma irmã que completando quase no mesmo dia que eu. Ela faz aniversário no dia 15, 8 dias depois de mim. Então, como minha mãe tinha muito filho, minha mãe não tinha dinheiro, né? A gente não tinha dinheiro para fazer festa. Minha mãe fazia meu aniversário e o dela num dia só. Então, resumindo, eu nunca tinha um aniversário no meu dia de aniversário, né? Eu pegava sempre carona no dia do aniversário dela. Porque aí minha mãe juntava o meu com o dela. E isso me irritava muito, né? Porque eu nunca tinha um aniversário no meu dia de aniversário. Eu tinha que esperar sempre até o dia 15, né? Obrigado, Alda. Maria Senhorinha, obrigado. Então eu tinha que sempre esperar até o dia 15 para poder comemorar meu aniversário. Então, como eu praticamente não tive aniversários, eu nunca liguei muito para isso. Beleza? Eu nunca me preocupei se vai ter, se não vai ter, se vão fazer, se não vão. Então, eu não me liguei muito nisso. Eu parei de me importar com isso, né? Eu não sou uma pessoa de me importar com quase nada, mas uma das coisas que eu pouco me importo é essa questão de festa, se alguém vai lembrar, né? Então é um período assim que eu não tenho assim aquela coisa, sabe, de ter que ganhar presente, todo mundo ter que lembrar de mim, beleza? Eu não tenho essa sensibilidade toda, porque a gente foi criado de uma forma muito assim, tipo, cada um se vira, né? Então tem um lado bom e tem um lado meio ruim disso, você fica uma pessoa às vezes meio dura, né? Meio seca, não liga muito para as coisas. Então eu sou mais ou menos assim, tá? Eu não ligo muito se vão lembrar de mim, se não vão. Eu já me acostumei um pouco com isso, a família é muito grande, né? Geralmente quando eu viajo, não sou muito de ligar para casa. Eu sou meio bandoleiro. Só minha esposa mesmo que me fez parar um pouquinho, mas antes dela, eu não era pegado a nada nem a ninguém. Aqui eu coloquei um pouco de azul com branco e vou entrar com um pouquinho de azul por aqui, ó. Antes da minha esposa, eu não era pegado a ninguém, né? Eu era uma pessoa totalmente fria nesse sentido de dar satisfação das minhas coisas, de se eu fosse para um lugar ligar para casa, não ligava para casa. É, não ligar para ninguém, não tava nem aí para nada. Mas aí veio minha mulher, né? E aí eu me prendi mais. Hoje eu sou uma pessoa mais cuidadosa, mais atenciosa. Eu sou muito esquecido quanto a data, essas coisas, mas eu não esqueço nada das nossas datas, né? Namoro, noivado, casamento, disso, primeiro beijo. Eu me lembro todas essas datas. Eu mudei muito depois que eu comecei a me relacionar com ela. Foi bom, né? Para mim foi bom. Tem gente que fala mal do casamento, diz que casamento é isso, casamento é aquilo. Eu não digo nada, porque cada um tem sua relação com o casamento, né? Eu, graças a Deus, não tenho que me queixar de nada. E agora vem meu filho de presente, vai ser o maior presente. Ele está vindo aí, está bem pertinho. Provavelmente de hoje a 8 ele vai estar aqui entre a gente. Lembrando também que eu vou dar uma paradinha nas lives, tá? Não sei se vocês vão sentir minha falta,
mas eu vou parar por algum tempinho as lives. A live do sorteio, que é dia 12, vai ser praticamente a última live do mês de novembro. Eu vou dar toda a prioridade agora à parte dos cursos, né? Eu vou dar prioridade a concluir os cursos que eu comecei, tentando fazer pelo menos uma aula, duas aulas diárias para terminar o curso. E também vou trabalhar para organizar meu projeto do próximo ano, fazer um planejamento do próximo ano. Próximo ano eu tenho o objetivo de também pintar 1.000 telas em 2023. Então eu vou ter que fazer uma seleção pesada, né? Mas eu vou fazer assim uma live mostrando o bebê para vocês conhecerem Luiz Miguel. Beleza? Mas eu volto, tá? Se eu não voltar em dezembro, eu volto em janeiro. Janeiro a gente volta com tudo. Lembrando que 2023 a gente tem um plano, eu acho quase impossível realizar. Mas vamos lá, vou tentar. Eu estou fazendo já a seleção das imagens de pintar 1.000 telas em um ano. Olha que legal, Silvio. Muito bom. E aí, Nilton, será que é possível me pintar 1.000 telas em um ano, Nilton? E aí, o que é que você acha? É, eu vou estar choco, né? Eu perguntei aqui se o pessoal sabia o que é ficar choco. Teve gente que sabia, teve gente que não sabia. Eu vou estar choco aí por mais ou menos um mês, né? Vou dar uma paradinha um mês. Que legal, Tina, muito bom. Eu perguntei em umas lives aí que eu não lembro qual foi mais. Eu perguntei quem sabia o que é estar choco. E é o que eu vou estar mais ou menos aí esse tempo. Eu vou dar uma parada, tá? Mas com certeza em janeiro eu vou voltar com tudo. Com tudo, tudo, tudo. Vou estar pintando aí muito quadro. Janeiro eu quero pintar. Olha só, olha esse número que eu vou falar. Eu vou me esforçar a partir de janeiro. A partir do dia 1 eu já começo a colocar em prática. Vamos, quer dizer, eu já coloquei em prática, né? Porque eu já estou fazendo a seleção dos quadros. O objetivo é pintar 1.000 telas em um ano. 1.000 telas em um ano. Eu vou contar uma por uma. Eu vou registrar número por número. Pois é, porque ela não quer ter normal. Ela vai ter cesárea, então ela vai estar operada, né? Então eu vou ter que dar todo o apoio, beleza? A mãe dela vai ficar vindo. Talvez eu também chame uma pessoa, contrate alguma pessoa para dar uma força, né? Menino pequeno, né? Pois é. Glória! Deixa eu ver. Deixa eu falar se eu pulei alguém. Silvio viajando. Maria Cidália, boa noite. Daqui a pouquinho vai ter bolo. Agora eu coloquei já um alaranjado. Eu botei amarelo, alaranjado e um pouquinho de verde, beleza? Ou de azul, tanto faz. E aí eu já vou fazendo outros mapas por aqui, ó. Outras ilhas, né? Pequenas ilhas agora um pouquinho alaranjado, tá? Vai fazendo umas ilhazinhas aí. Sem se preocupar em misturar cor. Não se preocupe agora, tá? Vou voltar aqui pro verde e vou colocar um verde mais claro aqui. Obrigado, Glória. É, além do tucano, eu estou pintando um ararajuba, eu estou pintando um beija-flor e estou pintando um arara. Já já vou mostrar para vocês. É, próximo ano eu quero fazer várias exposições, beleza? Por isso que eu vou pintar tanta tela assim, porque eu quero expor bastante. E pretendo também até fazer alguns workshops em algumas cidades.
se caso alguém quiser, né, nos contratar, para a gente fazer um workshop aí na cidade de vocês. Meu objetivo era começar com fazendo um workshop em Goiânia. Não sei se teria alguém em Goiânia aí interessado, se tem alguém de Goiânia aqui. A gente iria fazer um workshop de paisagem e um workshop de rosas. Alguém de Goiânia teria interesse em participar desse workshop de rosas? Começar com o workshop de rosas em Goiânia. Goiânia, alguém de Goiânia aí que participaria desse workshop com o professor Alexandre Freitas? Ó, você vai colocando aqui algumas cores. Nesse workshop poderíamos pintar rosa porcelanizada e pintar paisagem. Uma paisagem e uma rosa, né? Um quadro de rosas. No caso, duas telas. Se possível, seriam 3 dias de workshop. Seria ideal, né? Vai criando umas ilhazinhas assim, ó, de cores mais claras e cores mais escuras. Cores mais claras e cores mais escuras. Deu até um nozinho na língua aqui na hora que eu fui falar. Cores mais claras e cores mais escuras. Olha a Cecília na área. Já vai? Uma boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. Olha a Cecília aí dando boa noite a vocês. Vamos ver se dá para ver Cecília aqui. Aparece aí, Cecília. Vai, tchau. Olha a Cecília aí na área. Tchau, Maria. Vai para casa ou vai ficar um pouquinho? Pode levar, pega. Hã? Leva no encher. Obrigado. Quer o quê? Tem não, só tem esse. Cecília, responde aqui o pessoal que te deu boa noite. Vem cá. Américo deu boa noite. Tina deu boa noite. Alda deu boa noite. José Newton deu boa noite. Já falei, Américo, Tina, Alda, José Newton, Maria Elizabeth, Laura Ivânia, tudo deu boa noite a tu. Dê boa noite, pessoal. Hã? Deixa eu virar aqui a câmera para tu dar boa noite. Aí, dá boa noite. Vai? Eu mostro aqui. Aí. Consegue ler daí não? Vai falar. Boa noite a todos. Vai? Já foi? Tá bom, vai lá, tchau. Beleza, Cecília deu boa noite a todos. Tchau, ela vai estudar que vai ter teste amanhã. Já estudou? Ah, já estudou.
Beleza, vamos lá, vamos continuar aqui, ó, fazendo umas ilhazinhas. As cores estão aqui. Eu estou agora colocando um verde um pouquinho mais claro. Vai fazendo umas ilhas, ó, com tonalidade diferente. E daqui a pouco vai ter bolo, vai ter vela, vai ter parabéns. Vamos ver, vamos ver, vamos perder não. Vamos soprar a velinha. Cecília já foi. Ela vai também, acho que ela vai estudar mais um pouquinho para a prova, que amanhã tem prova para ela de matemática. Apesar que ela só tira 10, 10 não, né? Tirou 9 na última prova. A média dela é bem alta, é estudiosa. Mas eu tenho que pegar no pé dela para estudar mais ainda. Porque ela passa um tempinho, às vezes mais do que deveria, na internet, no tablet, jogando. As crianças de hoje em dia gostam muito de internet, né? Se a gente não policiar, eles querem passar o dia todo. Eu tô indo para o segundo filho para encerrar, tá? Não vai ter mais do que dois não, a gente encerra agora. Tá vindo o Luiz Miguel aí. Luiz Miguel vem para finalizar. Então só tem Cecília com 9 e Luiz Miguel tá chegando aí pra gente finalizar, né? Cibele vai fazer a ligação. E eu ia fazer, mas ela quer cesárea. Ela não quer normal, ela não teve Cecília normal e nem quer ter Luiz Miguel normal. Então a gente fez um plano. Obrigado, meu amigo Ayrton. Beleza. O meu sonho já está sendo realizado, né? Meu maior sonho, que eu tenho esse sonho desde adolescente ou desde criança, era ser pai. Já pensaram? Como é que um adolescente tem um sonho de ser pai? Só que esse ser pai não era só ser pai e ter um filho. Era ter um lar, né? Ter uma esposa, ter filhos que eu pudesse educar. Então o maior medo que eu tinha na vida, um dos maiores medos que eu tinha, era engravidar alguém que eu não gostasse da pessoa. Tipo, jovem, né? Tem essas aventuras, às vezes sem compromisso, né? Sem casar. E, tipo, correr um risco desse, engravidar alguém sem amar a pessoa. E eu tinha muito medo de, sei lá, me relacionar com alguém que eu não gostasse da pessoa. Que hoje em dia a gente termina achando alguém bonito e rola aquele clima e você sai e tal. E termina que rola uma coisa mais a dois, né? E de repente a pessoa descobre que a outra tá grávida. E eu tinha muito medo disso, porque o meu sonho era ser pai, mas era ser um pai presente, não era só ter um filho e ser pai. Eu queria participar da educação. E eu morria de medo que isso não acontecesse. Mas, assim, graças a Deus, e esse meu medo também, né? De não fazer nenhuma besteira por aí afora, que é muito comum hoje em dia acontecer. Eu casei, né? Namorei, noivei, casei, e depois do casamento, a minha esposa, 3 meses depois de casado, passamos 9 anos namorando para poder casar, né? Alguém pode dizer, estudinho enrolando, né? Mas é porque eu só casei depois que a casa estava pronta, depois que os móveis já estavam comprados, e não todos, mas pelo menos os principais, né? Como eu sabia que a pressão era grande e ninguém ia me pagar, ajudar a me pagar nada, então eu esperei construir minha casa, né, para não viver de aluguel. Então construí a casa. Depois da casa,
Aí a gente comprou alguns móveis principais, né? Ganhamos alguns também, alguns de casamento, presente de casamento. E casamos em setembro. Quando foi em dezembro, a esposa já estava grávida. Descobrimos aí que estávamos grávidos. E o meu sonho, enfim, né? Aconteceu. E o meu maior sonho era ter uma filha. Era o maior desejo que eu tinha. Dizem que homem quer ter filho, né? Eu queria ter uma filha. Era o meu maior sonho, era ter uma filha. E Deus mandou uma filha. Mas eu também, se viesse um filho, eu também ia ficar muito feliz. Agora eu pego aqui um pincel limpo, ó, um pincel sem nenhuma tinta, venho aqui, ó, e começo a esfregar, espalhando a tinta que já está na tela. Eu não vou pegar mais tinta, eu vou espalhar a tinta que já está lá. Beleza? Bom, então quando Cibele estava grávida, a gente descobriu depois de um tempo que era uma menina. Eu me casei no dia 27. Na verdade, eu me casei no dia 28. A gente casou no dia 28 e a festa do casamento foi no dia 29. Então, casamos na sexta. Casamos na sexta-feira. No dia 28, não foi 27, foi 28. E no sábado, dia 29, fizemos uma festa, né, para a família. Eu aluguei um espaço. E no domingo eu estava na lua de mel. Eu fiquei no domingo, segunda, terça e voltamos na quarta. Eu casei no dia 28. E a festa do casamento foi no dia 29. E minha filha nasceu no dia 27 de agosto. Quer dizer, antes da gente fazer um ano de casado, já estávamos com filho. Então não chegamos a passar aquele tempo, né? Aquele tempo longo, casado, para depois ter filhos. Não, a gente casou em setembro. Em dezembro, Cibele já estava grávida. E pensamos depois em 5 ou 6 anos ter outro filho. Mas aí veio uma tal de microcefalia, né? Provocada pela Zika vírus. E aí decidimos adiar. E depois da Zika vírus, né, que é a microcefalia, veio a pandemia e decidimos adiar de novo. Só que eu já estou com 40 anos, agora 41, né? Já ficando um pouco velho para ser pai. Cibele está com 37 anos, também já está ficando com a idade um pouco avançada para ser mãe. Então a gente decidiu que era agora ou nunca, e a demora foi só parar de evitar. Foi parar de evitar e Cibele já engravidou de novo. E dessa vez agora vem um menino para a gente encerrar, né? Cecília está na área, mas ela já foi. Casou no dia 13 e eu casei no dia 29, 28. 29 foi a festa. Então, olha, espalha para cá. Pode bater, pode invadir aqui, ó. Pode invadir. Beleza? E já estamos juntos há 10 anos. Agora fizemos 10 anos de casado. Casamos em 2012. E no dia 28 de setembro fizemos 10 anos de casado. Só que juntos já temos 20. 20 anos de namoro, noivado e casamento. Ó, aqui você vai pincelando, ó, para todas as direções. Você também tem que ter um pano, tá? Para você ir limpando o pincel, tirando o excesso. Você vai tirando o excesso, vai limpando o pincel e volta para cá, ó.
A gente namorou 9 anos, né? E noivamos. Namoramos 3 anos. E passamos 6 anos noivos. E casamos depois de 9 anos de relacionamento. Eu digo que eu tive 9 anos para pensar. E agora eu não vou mais me arrepender. Minha família hoje, para mim, é a coisa mais preciosa que eu tenho na vida. E eu não troco minha família por nada nesse mundo. Para mim, casamento é uma coisa que tem que durar para sempre. Só que a gente tem que fazer por onde, né? A gente tem que cuidar do outro. Mas casamento, para mim, é uma escolha. E eu escolhi. Em nenhum momento eu penso em abandonar minha família ou ir atrás de alguma aventura, né? Meu pensamento é crescer financeiramente para poder cada dia mais dar uma vida melhor para minha família, poder viajar, né? Ter alguns momentos de lazer. Ó, o fundo você vai espalhando usando o pincel sem tinta, tá? Você pode invadir as coisas, pode invadir por aqui. Como é que eu vou fazer minhas 1000 telas? Bom, vai ter tela espatulada. Vai ter tela espatulada, vai ter muito espatulado com tinta acrílica. Vai ter muita pintura também em madeira. Por isso que eu estou dizendo que eu vou fazer 1000. Porque pintura em madeira é uma pintura direto, né? Espatulado também é uma pintura direta. Então a minha média vai ser 3 quadros por dia. Vai ter dia que eu vou pintar 6, 7. Para poder compensar algum dia que eu não puder pintar. Para tentar manter essa chama acesa até o final do ano. Meu amigo Joabson, seja bem-vindo. De tentar pintar 1000 telas em 1 ano. Já será que é possível? Só que eu já estou começando a preparar os temas. Eu já estou fazendo uma seleção enorme de imagens. Para ter muito tema para pintar. Porque 1000 quadros são muito quadro. Sem contar que eu vou ter que comprar muito tecido, né? Muita tela para pintar. Porque para fazer 1000 vai ter que ter muito tecido, né? Obrigado, meu amigo Joabson. Seja bem-vindo. Lembrando que a nossa última live desse mês, desse ano, vai acontecer no dia 13. Em um evento que nós vamos participar, eu digo nós, eu, Joabson, Alexandre Lima, Sandro Lira. Vou pintar paisagem também, Newton. É porque paisagem é uma coisa que requer mais dedicação, mais cuidado. Já pássaro é uma coisa mais rápida. Eu vou dar muita prioridade às coisas mais rápidas. Mas eu vou pintar quadros gigantes também, vou pintar telas com mais de 1 metro. Enquanto eu vou pintando as pequenas, eu vou adiantando também as grandes. Se eu conseguir um celular, como a gente fez aí o sorteio, eu vou filmar tudo, tá? Tudo vai ser filmado. Tudo vai ser filmado lá no YouTube, tudo. Vou pintar todos os temas, né? Inclusive vou pintar série de animais, vou pintar série de paisagens. Vou pintar pássaros. Essa é uma produção muito grande. Eu vou me preocupar muito com número, com quantidade. Porque para bater 1000, eu vou ter que fazer uma média de 3 quadros por dia. Por dia, 3 telas por dia. Dá para fazer mais, viu? É só ter uma produção bem legal. Não sei se é possível, mas vamos lá, vou lutar. É aquela história, eu vou mirar na lua, né? Se não fizer 1000, se eu chegar a 700, 500, já é uma coisa boa, né? Sempre é tema livre, meu amigo Joab. Sempre. Você vai pintar o que você quiser.
Ateliê Sandro Lira, seja bem-vindo, meu amigo Sandro. Sandro também vai estar lá presente. Não. O Bolinho já está aqui ouvindo a conversa. Já eu vou mostrar ele para vocês. Obrigado, meu amigo. Agora vamos trabalhar essas bromélias aqui. E depois a gente vai trabalhar a madeira. E por último, vamos trabalhar por último o tucano, tá? Já a gente vai bater aí os parabéns. Eu comprei um bolo. Vou comer o bolo sozinho, né? Não tem ninguém aqui para comer comigo. Tem vela. Só não tem refrigerante, porque eu não bebo refrigerante. Mas a gente vai bater. Tem água, vou tomar água mesmo, tá? Beleza, vou comer o bolo sozinho, viu? Bom, esse fundo aí já é o suficiente. Agora eu vou pintar a bromélia. Vamos para a bromélia agora. E o bolo é bolo de noiva, viu? É, bolo de noiva. Alguém gosta de bolo de noiva aí? Bom, agora vamos dar cor à bromélia. Preste atenção. Eu vou pegar aqui, ó, o mesmo amarelo. Pega ele aqui. Eu vou botar um pouco desse verde aqui, só um pouquinho, para mudar um pouquinho a cor da bromélia, para não ficar muito parecida com a cor do fundo. Beleza? E vou botar um pouquinho de vermelho. Olha, mandar eu não mando não. Se você quiser, tem que vir buscar, né? É para eu mandar, aí é complicado, né? Que além de você ganhar bolo, ainda querer que eu mande, aí você não está querendo nada, né? Bom, vamos trabalhar aqui agora essa parte da bromélia. Tem uma bromélia aqui. Já pensou, ele além de querer bolo, ainda quer que eu mande o bolo para casa dele, ó. Esse é folgado, né? Sandro. Ó. Ontem tivemos aí um chá de fralda que a minha irmã organizou. A gente ganhou aí uma quantidade bem legal de fraldas. Eu estava até dizendo aí na live que quem quisesse me dar um presente, não me desse presente, me desse fralda, né? Porque, como eu falei, eu não ligo muito para festa, eu não ligo muito para presente, beleza? Mas fralda gasta, viu? É muito gasto. A gente ganhou bastante fraldas, muitos pacotes de fralda ganhamos. Não foi muito, mas em Cecília eu ganhei mais, porque na época com Cecília eu estava dando aula e tinha muitos alunos na época. Meu ateliê era cheio de alunos, eu tinha 30 e poucos alunos. E todos os meus alunos me deram fraldas. Só que agora eu não tenho mais aluno, né? Agora só tem aluno online, não tem mais aluno presencial. Os alunos online moram todos longe. Tem o nosso amigo Joabson também aí, que descobriu que a esposa também está grávida de uma menina. O de Joabson é uma menina e o meu é um menino. Eu acho que Joabson já tem uma filha e agora vai para a segunda filha. Eu tenho uma filha e agora vou ter um filho. É, você não só pode torcer, como você também pode assistir, né?
A gente vai fazer meio que um Big Brother das telas sendo produzidas. Beleza? Vamos tentar filmar o processo com uma câmera a mais. Que é a câmera que eu estou tentando adquirir através do sorteio. Então, quem quiser participar do sorteio para ajudar, para a gente adquirir essa câmera a mais, ela vai ser a câmera que vai funcionar para filmar toda a parte de produção dos 1000 quadros. Então, quem quiser me ajudar nesse objetivo, pode ajudar também através do sorteio. Ou pode também comprar uma das 1000 telas, né? Uma das 1000. Você pode escolher. Eu quero a número 75, professor. Quanto é que ela é, a 75? Aí você vai poder comprar uma das nossas telas. Vão ter muitas telas de rosa. Vai ter muita rosa, tá? Muita tela de rosa. Muita tela de flor. Muita tela de pássaro. Vai ter muito pássaro. Vai ter paisagem nem tanto. Mas vai ter muita flor e muito pássaro. Vai ter muita paisagem também. Vai ter muita tela pintada também em madeira. Vai ter muita tela também espatulado. Não sei quantos gostam de espatulado. Mas eu demoro aí uma média de 1h30, 2 horas para pintar uma tela espatulada. Agora eu estou colocando cor nessa parte aqui que serão as bromélias, tá? Aqui vai ter uma bromélia na árvore. A bromélia é uma árvore considerada árvore aérea, né? Obrigado, meu amigo Sandro Lira. Hoje Sandro teve visita no ateliê dele. Conta aí, Sandro, pra gente como é que foi a visita. Eu vi que a visita dele também levou livros para ele. Aquela tela do barco, Sandro, quem pintou? Foi você ou foi um presente que você ganhou? Convidar meu amigo Alexandre Lima para vir também fazer uma live aqui comigo. Quem sabe na próxima, na quarta-feira, né? Ele esteja aqui comigo. Já que ele está de férias agora no mês de novembro, pode vir aqui quarta-feira, Alexandre. Você pode até pintar uma tela aqui junto comigo, ou então você pintar e você... E a gente filma você pintando. E aí você pode ministrar uma aula aqui com o pessoal. Pode ser espatulado, pode ser... Pode ser rosas. Vamos lá, vou lançar o convite aí para Alexandre Lima. Tá aqui na live na próxima quarta-feira. Quarta-feira no horário da live, 6h30. A gente já teve a presença aqui do nosso amigo Manuel. Manuel esteve aqui na live, ele não pintou na live, mas ele participou da live. E agora eu quero convidar Alexandre Lima para ele vir aqui pintar no meu canal. Tem a participação especial de Alexandre Lima. Quem pintou aquela tela do barco, Sandro? Foi tu ou foi ele? Tá bonita aquela tela, viu? Muito bonita. Vamos convidar Alexandre para vir na próxima quarta-feira. Alexandre Lima. Para estar aqui na próxima live fazendo uma aula aqui para vocês, explicando, contando um pouco da história dele. Pelo menos eu descanso um pouquinho, né? E deixo o Alexandre pintando. E futuramente a gente também pode trazer aqui outros pintores, né? Como Maria, como Sandro Lira, né? Sandro pode vir, Maria Senhorinha. Olha aí, Sandro ganhou um presente, uma tela de praia. Tá linda aquela tela, viu, Sandro?
Linda, linda aquela tela, muito bonita. Bom, vou pedir para vocês continuarem compartilhando aí para a gente subir esse número. Hoje, por ter bolo, né? Por ser um dia festivo, a gente está com pouca gente na live. Eu não sei se tem alguma live aí concorrendo com a gente, né? Tem alunos nas outras lives, não sei. Alguém sabe dizer? Eu sei que tem a da Fran, né? Mas a da Fran não é agora. E o pessoal que está aqui não pinta pano de prato. Não sei se pinta, porque Fran ela faz live em pano de prato, né? Eu não sei se vocês se interessam por pano de prato. Alguém aqui pinta em pano de prato? Na última live, eu entrei na Família da Arte. Depois da live, vi que ninguém compartilhou lá na Família da Arte. Eu também vi, entrei em outro grupo aí que tem um monte de gente. Ninguém compartilhou lá. Então, eu vou pedir para vocês aí darem uma compartilhada para ver se a gente sobe esse número aí de pessoas assistindo. Estamos aí com 21 pessoas. E eu vou continuar pedindo para vocês darem uma compartilhadazinha aí, tá? A gente subir, vamos subir. Bom, agora eu vou pegar aqui, eu vou acrescentar mais vermelho no verde, verde com vermelho, verde, vermelho e verde. É, vai ter a live de Fran, eu acho que tem a live de Fran. Mas não é agora não, eu acho que é de 8 horas da noite. E hoje vai ter bolo, viu? Pena que eu vou ter que comer o bolo sozinho, né? Tem ninguém aqui para dividir o bolo comigo. Vou ter que fazer sacrifício de comer o bolo sozinho. Na verdade, fizeram um bolo para mim ontem no chá de fralda também. Bateram os parabéns para mim. Minha irmã trouxe um bolo lá enorme para a gente comer. E pronto, e ficou só esse mesmo. Hoje eu trouxe um bolo aí para a gente comer junto com vocês. Como vocês estão muito longe, eu vou ter que fazer sacrifício, né? De comer o bolo sozinho, tá? Esse grande sacrifício que eu vou ter que fazer. Pois é, mas tem outra, não sei se é agora, eu acho que é de 8 horas. Ainda tá cedo, né? A hora que eu tô vendo aqui é, vai dar 8 horas ainda. Vai dar 8, é? É, no meio aqui é 7h51. Ainda não começou. Damos uma subidazinha aí, se vocês compartilharem a gente pode subir ainda mais. Bom, nessa daqui de trás, que é essa daqui, eu vou jogar um pouco mais de luz. Ó. Vou pegar aqui o verde, vou dar uma clareadazinha nele. E vou jogar uma cor mais iluminada aqui atrás, tá? Como fazer essa bromélia ficar ainda mais bonita? Usando os tonzinhos de vermelho. Pega aqui os alaranjados, como se fosse uma parte seca, e começa a jogar na bromélia. Aí ela vai ficar mais bonita, porque o vermelho com verde dá um destaque. Dá um destaquezinho, porque eles são cores complementares. Então eles tendem um a destacar o outro, tá? Obrigado, meu amigo Sandro. Você pinta muito, meu amigo Sandro. Você não precisa crescer para pintar igual a mim, não. Você já pinta muito. Aquele homem que você fez lá, do lado do couro curtido, aquele quadro é maravilhoso.
Pena que você disse que a tela está se estragando, né? Me lembro que quando eu fui no seu ateliê, você tinha me dito que alguém colocou um preço bem legal no quadro, mas você não quis vender, né? Porque achava que valia mais. E agora a tela está se estragando. Por isso que eu vendo. Eu estou vendo mesmo. Se chegar aqui, quiser um quadro, leva. Vou colocar um pouquinho mais perto para vocês visualizarem bem essa parte do acabamento. Beleza? Agora vamos trabalhar o escuro do tronco, ó. Pega aqui, ó, o azul ultramar, o verde esmeralda e o alizarim. Azul, verde e vermelho. Eu vou dar mais uma camada aqui no tronco. Para depois fazer o musgo. Eu comecei pintando o quadro, quando eu comecei a pintar, eu não conhecia tinta óleo, então eu comecei pintando com tinta de tecido. Era a única tinta que eu tinha acesso, que vendia aqui na papelaria, e eu comecei com tinta de tecido. E meu primeiro quadro da minha vida, o número 1, foi pintado com tinta de tecido num papelão. Pena que eu não guardei, né? Não tenho mais. Mas foi o meu primeiro quadro. Eu acho que também se eu tivesse guardado, talvez ele não tivesse mais prestando. Mas o meu primeiro quadro foi pintado num papelão com tinta de tecido. E foi uma paisagem. O primeiro quadro foi uma paisagem. Agora eu vou colocando esse marrom para poder trabalhar o musgo em seguida, tá? Vou trabalhar uns musgos. Obrigado, Maria Cidália. Agora é hora de escurecer aqui, ó, para poder criar profundidade. Desce invadindo o verde, ó. Ok? Por isso que a gente pinta primeiro o fundo, para a gente poder invadir ele depois. Poder invadi-lo depois. Azul, verde e vermelho, para fazer esse escuro, tá? Verde, azul e vermelho. Não esquece. Lembrando que a partir de amanhã, viu, Sandro Lira? Meu amigo Nilton, Joel, o pessoal que pinta, que a partir de amanhã a gente já tem material para vender, tá? Já tem diluente, já tem óleo de linhaça, já tem tinta acrílica de pote. E aos poucos eu vou comprar mais coisas. Eu vou encher o ateliê de material para a gente poder mandar material para o Brasil todo, tá? Deixa
Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Amanhã tá chegando, se Deus quiser, as primeiras tintas, os primeiros materiais. Amanhã praticamente vai ser o dia oficial do início da loja, quando a gente vai preparar já os primeiros materiais para entregar, né? Então vai ter o de Newton, vai ter o de Manuel, vai ter o de material de Abel, que é um artista de Olinda. E a gente começa oficialmente a nossa loja. Assim que o material chegar, quem quiser já adquirir tinta, quem quiser fazer orçamento para sua cidade. Então não vou deixar faltar mais material para ninguém, tá? E eu já vou preparar o segundo pedido, porque o primeiro vai voar rapidinho. O primeiro não vai durar nada, porque a gente já tem vendas aí prontas. Quando chegar, já começa a embalar para enviar. Sandro, você vai poder receber tinta sem sair de casa, Sandro. É só você fazer a compra que a gente envia aí na sua casa. Então não vai precisar mais ir no centro do Recife, né, Sandro? Comprar tinta. Tá faltando um solvente. Opa, e agora? Eu tenho que ir lá na cidade comprar, lá em Boa Viagem. Precisa mais não. É só mandar o recado pelo zap. E o material chega aí na sua casa. Isso é pro Brasil todo, tá? Depois você manda a lista do material que vocês usam, pra eu poder acrescentar na minha lista de compra, para quando você quiser seu material a gente ter aqui. Não importa a cidade que você mora, tá? Não importa se você mora longe, mora perto. A gente vai enviar para qualquer lugar do Brasil. Agora eu vou botar um pouco mais de luz aqui. Para já definir algumas. Se você vê que não está pegando, você espera, tá? Espera puxar um pouco. Mas se você vê que está dando para adiantar, continue. Fátima, boa noite. Pessoal, daqui a pouco a gente vai bater parabéns, tá? Pra mim. Porque eu sempre peço pra vocês dar um feliz aniversário aí pra alguém. Mas dessa vez o aniversariante sou eu, viu? E eu trouxe bolo. Pena que eu vou ter que comer só, né? Bom, não vou insistir aqui porque eu tô vendo que não tá legal para a tinta andar, ela tá melada, não tá molhada demais. Não vai dar para fazer as dobradas aqui. Eu vou jogar um pouco mais de luz nessa daqui de fora. Então dessa vez o aniversário é meu. Hoje eu tô fazendo 41 anos. E aí, muito velho ou muito novo? Depende, né? Depende do ângulo que se olha. Obrigado, Fátima. Bom, agora eu vou... Essa parte escura está toda molhada. Então agora o que eu vou fazer? Eu vou trabalhar no tucano agora. Vou dar cor ao tucano. Eu sinceramente eu me acho bem jovem, né?
ainda, até porque eu pratico algumas atividades e tal, e não tenho nenhum problema com nada, saúde legal, né? E aí, me sentindo muito, muito jovem ainda. Preste atenção agora à parte do tucano. Deixa eu só dar uma trabalhada nesse musgo aqui. Esse musgo você vai usar assim, ó, branco ou com verde esmeralda, ou com esse verde aqui, ó. Só que vai ter muito branco. Aí eu vou dar uma trabalhadazinha nesse musgozinho aqui, ó. Pode dar um toquezinho de vermelho também, de leve. Esse é um musgo, tá? Obrigado, Natividade. Deus também te abençoe. Obrigado por tudo. Você é uma aluna sempre presente, né? Esforçada. Sempre buscando aprender, evoluir. Parabéns, viu? Para você também. Meu maior presente vai ser a chegada do meu filho. Tá vindo aí, tá muito perto. Contagem regressiva, né? Pra chegada de Luiz Miguel. E logo, logo ele vai estar aqui já na live com a gente. Porque o tempo passa muito rápido, né? Cecília nasceu um dia desse, já tá com 9 anos, já tá uma moça. E Luiz Miguel daqui a pouco vai estar aqui também na live, pintando junto com a gente. Deixa eu aproveitar aqui já o amarelo, vou jogar um pouquinho de vermelho aqui no amarelo. Eu vou aproveitar para... dá uma trabalhada aqui na madeira. Eu já vou trabalhando com um pouquinho mais de branco aí no alaranjado, para poder já soltar uma luzinha por aqui. Com muita calma, tá? Vai dando uma sujeirinha, não apaga totalmente o branco. O branco não, o escuro. Mas já vai dando uma pincelada por aqui, ó. É, o tucano não tá nem perto de tá longe ainda, viu? De tá pronto ainda, viu, Sandro? Esse tucano vai ficar a coisa mais bonita do quadro. O tucano tem que ser a coisa mais bonita, não pode ser... a planta, não pode ser a madeira. O mais bonito de tudo tem que ser o tucano. Ele é o ator principal, tá? Então, se a madeira ficar mais bonita que o tucano, opa, liga o alerta aí, tá ruim. Então, o tucano tem que ser o espetáculo do quadro. Ele é o que tem que chamar a atenção, tá? Ele é o principal, ele é o carro-chefe aí. Do trabalho. Então, cuidado para não colocar nada que fique mais bonito que o tucano.
Agora vamos trabalhar o tucano. Presta atenção, porque o principal da aula é agora, tá? Então você vai precisar aí do azul ultramar, que é um azul escuro, ó. Um azul ultramar. Você vai precisar de um vermelho escuro, que é o alizarim. Beleza? E você vai precisar do verde. Anota aí. Verde e o azul ultramar e o verde esmeralda. Agora é a parte do tucano, é a parte principal, tá? Agora você vai fazer uma mistura com azul, deixa eu procurar aqui um espaço, vermelho e verde. Anota aí, aproveita para anotar, não perde essa oportunidade não. Só que você vai aumentar a quantidade de azul, vê só. Eu coloquei a mesma quantidade de azul, a mesma quantidade de verde e a mesma quantidade de vermelho. Só que eu vou dobrar a de azul, vou colocar mais uma de azul, entenderam? Todo mundo entendeu? Aqui você vai vir para cá, ó, e vai escurecer o tucano. Você vai agora escurecer o tucano. Lembrando que nessa mistura quem vai prevalecer é o azul. Então pense a quantidade de vermelho, de azul e verde igual e depois você dobra a de azul, tá? E agora você vai vir pintando por aqui. Uma camada bem fininha, tá? Agora dobra a camada de azul. Entenderam aí? Todo mundo entendeu? Quem não entendeu, fala que eu repito. Você vai colocar uma quantidade igual de verde, vermelho e azul. Depois você vai dobrar a quantidade de azul. Entenderam aí? E aí, quem entendeu? Fala que entendeu. Quem não entendeu, também pode falar que não entendeu. Porque quanto mais gente falar, melhor. Eu gostaria também, quando você estivesse assistindo meu canal lá no YouTube, algum vídeo, mesmo que seja um vídeo que você já tenha assistido, faz um comentário. Tá? E se por acaso você não tiver curtido, dá uma curtida. Nesse período que não vai ter live, não vai ter live, mas vai ter vídeo novo lá no canal, tá? Sempre que eu puder dar uma fugidinha para cá, eu vou vir para cá, eu vou fazer vídeo, vou colocar lá no canal do YouTube. Beleza? Eu só vou dar uma paradinha nas lives. OK? Mas não vou parar o canal. O canal continua produzindo e boa. Ah, legal. Quem vai gostar é Cibele, né? Porque a gente tem as coisas para comprar ainda. Já completamos a bolsa, já tá tudo pronto. A hora que o médico disser, a gente vai estar lá. Ou então se ela entrar em trabalho de parto, né? Mas eu agradeço, viu, Sandra? Muito obrigado. Ó, tem também o sorteio, beleza? Quem quiser participar do sorteio, sorteio tem 12 números ainda em abertos. Eu vou tentar vender esses 12 números amanhã. Vou ligar para algumas pessoas. Beleza, minha amiga Sandra? Ó, agora é que o tucano vai ficar bonito. Dá uma esfumaçada aqui, ó, na pontinha, para ele ficar dentro do... Da atmosfera, tá? Então dá uma esfumaçadinha ao redor. Agora que o bicho vai pegar, viu? Ó, esfumaça aqui, ó, ó. Entre a linha verde e a linha azul escura. Faz uma pinceladazinha assim, seguindo o caminho. Pra esfumaçar. A sensação vai ser que esse tucano tá meio querendo sair do quadro, tá? Ele vai ficar meio que em 3D.
essas telas, praticamente já são telas vendidas, porque tem um cara, tem um senhor, né, lá em Olinda, que ele disse que todas as telas de Tucano e todas as telas de Arara que eu pintar, ele me compra. Ele coloca lá na loja dele para vender. Da última vez eu pintei 3 araras para ele. Vendi para ele as 3. Só foi bater na loja, vendeu rapidinho. E foi vendido para fora, né? Para outro país. Porque lá em Olinda sempre está chegando turista. E praticamente eu vou fornecer muitas telas parecidas com essas para ele. Obrigado, Marli! Eu até tinha dito assim, se alguém quiser me dar um presente no meu aniversário, né? Me dê fraldas, tá? Me dê fraldas, porque quem teve filho aí sabe, né? Que o pessoal hoje não usa mais aquelas fraldas de pano, né? Não usa, que era chamada de calça enxuta. Não usa mais. Agora é fralda descartável mesmo, o povo só quer fralda descartável. E a gente termina usando muito. Mas eu vou compartilhar com vocês quando o neném chegar, tá? Só vocês me acompanharem no Instagram, no Facebook. Ó, essa parte de cima da cabeça, não sei se vocês estão vendo aí, mas ela é mais avermelhada, estão vendo? Então nessa parte de cima, naquela mistura que eu fiz de azul, vermelho e verde, eu vou fazer de novo aqui, só que eu vou botar um pouquinho mais de vermelho. Só aqui, ó. Aqui ela é um pouco mais avermelhada do que no corpo. O corpo é mais azulado e a cabeça é mais avermelhada. Hoje eu almocei com Dona Antonieta. Eu não sei se ela está aí na live, mas se ela tiver, quero desejar ela uma boa noite. Hoje eu almocei na casa dela. Muito gostoso lá. A comida estava muito boa, principalmente a mistura, né? Eu nem sei o que é aquilo que ela me deu para comer. Mas é uma espécie de empanado que vinha com queijo dentro. Muito bom, adorei. Eu nunca tinha comido, foi a primeira vez. Ó, peguei um pincel menor agora, para dar uma esfumaçada aqui nas bordas. Agora, viu, Nilton, é que o tucano começa a ganhar volume. Ó, tô esfumaçando aqui ao redor, para ficar bem suave. Galera, tudo isso que eu estou trabalhando aqui é uma técnica. Eu venho com camadas, cobrindo outras camadas. E aí o quadro vai começando a ficar bonito. Ele não fica bonito já de primeira. Eu vou trabalhando as camadas. Aí eu vou trabalhando as cores. Eu vou fechando. Vocês precisam entender esse processo. Vocês que me seguem, vocês têm que ser muito atencioso quanto à técnica, para vocês entenderem o processo, tá? Tanto do colorido, como do passo a passo. Uma pessoa que eu estou percebendo que está entendendo bem o processo é Alexandre Lima e Manuel. São duas pessoas que estão entendendo bem o processo, estão se soltando, né? Estão entendendo que não precisa ser o mesmo amarelo, pode ser outro. Que o vermelho também pode ser outro, não precisa ser exatamente o mesmo. Então eles estão entendendo bem o processo e estão se saindo muito bem nos quadros que estão fazendo. Alexandre Lima cada dia está pintando melhor. Ó, aqui essa cor que eu trouxe para cá, eu vou colocar aqui no rabo agora, na cauda dele. É, hoje eu almocei com ela, viu, Sandra? Hoje eu almocei na casa dela, a gente conversou bastante, a gente concluiu uma tela e também
Eu levei o chassi para ajeitar uma tela dela, mas a tela não está mais prestando. Deu polia. Quem é que sabe o que é polia aí? Alguém sabe o que é polia? Não sei se se chama por esse nome aí na cidade de vocês. Alguém aí sabe o que é polia? Pois é, quando dá polia na madeira é complicado, viu? A polia é uma espécie de cupinzinho pequenininho, quase invisível, né? Que ele vai perfurando a madeira e vai formando aquelas bolinhas. Só que ele vai deixando a madeira oca. Ele vai devagarzinho, devagarzinho, devagarzinho. E assim ele vai deixando toda a madeira oca. A madeira vai saindo umas bolinhas da madeira. Até que quando você aperta, a madeira está toda oca por dentro. Bom, agora preste atenção como eu vou fazer a parte branca. Ó, preste atenção aí. Vou pegar aqui, ó, branco. Eu vou pegar azul, vermelho e amarelo. Vou aumentar a quantidade de azul. Pronto. E aí eu já tenho a sombra. Azul, vermelho e amarelo e depois um pouquinho mais de azul. E aí eu já vou trabalhar essa sombra aqui. A sombra do branco. Polia. É. Algum lugar o pessoal chama de cupim mesmo, né? Só que ele é diferente do cupim, porque o cupim ele deixa aquela estrada, né? Aquela estrada marronzinha. Ele não deixa estradinha. Ele entra na madeira e vai fazendo umas bolinhas. Vai saindo umas bolinhas de dentro dos furos. E ele vai deixando toda a madeira oca. Só que quando ele pega o quadro, ele também perfura a tela. Se você não tiver cuidado, ele também perfura a tela. Ó, aqui a sombra. Aqui também tem um pouco de sombra. Vermelho, azul e amarelo, tá? Muito fácil, né? Vermelho, azul e amarelo são os primários. Não tem como você errar. Vermelho, azul e amarelo são as três primárias. Pois é, nesse caso aí já era, viu? Já era. Não sei se tem tratamento específico, mas se você não tomar cuidado, ele vai sair do sofá e vai começar a pegar todos os móveis da casa. Bom, agora eu vou pegar esse mesma cor aqui, ó, vermelho, azul e amarelo. Só que agora eu vou botar um pouquinho mais de amarelo. E vou botar aqui, ó. Embaixo do bico. Vermelho, azul e amarelo, só que agora mais amarelo. Aqui foi mais azul. E aqui foi mais amarelo. Não, mas tem a traça. A traça ela fica dentro de uma casinha, né? Uma casinha que é tipo de cera, de teia de aranha, sei lá. E a traça, ela fura roupa. A polia, ela não come roupa, ela come madeira. Ela faz aquelas bolinhas na madeira. Ela vai perfurando toda a madeira. Agora eu vou pegar branco, praticamente puro, com um pouquinho de amarelo.
Existe a traça. A traça, ela mora dentro de uma casinha, né? Ela anda pelas paredes. Aquela é a traça. Aquela fura roupa. Ela gosta de fazer buraco em roupa. Existe o cupim, né? É aquele que faz aquele caminho marronzinho de madeira. Aquele é o cupim. E existe a polia. Polia, não sei. Mas ela entra na madeira, principalmente quando é uma madeira muito boa, né? Quando é uma madeira mais barata. Um pinus, madeira mais fraca. E ela, a característica principal dela são as bolinhas de madeira bem pequena. E eles, eu acho que são muitos, eu nunca vi um pessoalmente, uma poliazinha. Eu só sei que ela fica dentro da madeira e ela vai perfurando toda a madeira. Então quando você se der conta, sua madeira já está toda oca. E ela também rasga as telas. Ela acaba com os quadros. Eu não sei se é o xixi, se é a urina, não sei. Não é ela que come. Às vezes ela rói para poder fazer passagem para jogar as madeirinhas dela. Mas eu acho que alguma coisa dela que é ácida que vai corroendo a tela. Boa noite, Inês, seja bem-vinda. Pode ser, olha aí, cupim-broca. É, mas eu sei que tem cidade que tem um nome diferente, com certeza. Aí vai muito pela região, né? Claro, com certeza que cada cidade, às vezes estado, tem um nome diferente para esse tipo de inseto. Mas ele é da família do cupim, tá? Por isso que eu sei, imaginei que em outras cidades tivesse um nome diferente. Cupim e broca, olha lá, é broca, realmente parece uma broca, né? Porque ela faz um furinho bem certinho, né? Na madeira. Esse nome broca faz mais sentido do que polia. Eu não sei por que polia, nem consigo entender. Broca faz mais sentido, né? Porque a broca, ela faz aquele furo bem certinho, né? E é exatamente o que ela faz, um furo bem perfeitinho, bem redondinho. Olha o tucano ganhando forma, sem pressa. Você vai trabalhando e ele vai aparecer. Não é isso? Ah, então deve ser por isso, que eu também não conhecia essa ferramenta antiga, não. Agora eu vou trabalhar o brilho aqui, ó, no rabo dela, aqui. Pois é, eu não conhecia polia também da marcenaria, né, que faz o furo. A broca eu sei que é aquela, a ponta da furadeira, né? São as brocas que fazem os furos. Mas a polia eu não conhecia, não. Conhecendo agora, por isso que é bom fazer live, conversar, que a gente aprende um com o outro, né? Eu acho que eu já dei boa noite a Inês. Nossa live só está com 19 pessoas. Não vai dar para terminar o quadro, que a gente já está com 1h40. Mas eu vou pelo menos dar mais uma camada aqui na parte do branco. E dar mais uma camada
na parte do bico. Vou convidar Alexandre Lima para estar aqui na próxima live. Não sei quantos de vocês conhecem Alexandre Lima, mas eu vou pedir para ele trazer o tema de rosas. Vamos aprender um pouco aí das rosas de Alexandre Lima, ele aproveitar que ele está de férias do trabalho, né, para ver se ele vem aqui fazer uma live junto com a gente. Agora eu peguei um pouquinho de azul para já começar a definir um pouco da asa, um pouco das divisões da asa. Um azulado por aqui, mas não bota só azul com branco não, bota azul, branco, vermelho e amarelo, tá? Bota vermelho e amarelo só um pouco e azul com branco um pouquinho mais, para poder definir o tom azulado. Mas tem que ter um pouco de vermelho, tem que ter um pouco de branco para poder dar harmonia. Branco, vermelho, azul e amarelo. É, eu acho que eu já ouvi falar dessa polia também. Eu não estou muito lembrado dela não, mas eu acho que eu já ouvi falar dessa ferramenta. Eu sei que tem polias, né, que é aquelas rodanas, né, que usa para levantar peso, tal, que eu sei que chama de polia, se não me engano. Mas eu só conhecia essa mesmo, não conhecia ferramenta de furo não. Me lembro da aula de física, né, que tem umas polias que giram, né, para pegar peso e tal. Ó, aqui é azul, branco, vermelho e amarelo, tá? Para fazer essa cor aí das costas. Não é branco com azul, não. É branco, vermelho, azul e amarelo. Olha, existe mais de 300 espécies, hein? Caramba! Duas espécies. Olha aí, motor de carro também tem polia, né? Então existem vários tipos de polia. É um nome muito usado aí para coisas diferentes. Não defina totalmente essa parte aqui. Espere secar para poder continuar. Agora eu vou colocar um pouquinho mais de azul para fazer aqui no rabo a caudazinha do tucano.
Não esqueçam de colocar um pouco de vermelho na mistura, tá? Porque às vezes o quadro não fica tão bonito, não fica tão harmônico. Porque você pega e bota azul com branco, bota vermelho com branco, bota amarelo com branco. Mas além do amarelo e do branco, você tem que colocar vermelho, você tem que colocar azul. Você tem que fazer uma mistura com cores, principalmente as primárias, para elas se harmonizarem uma com as outras. Você não pode chegar e colocar só uma, colocar só duas. Você tem que colocar todas. Tem que ter o vermelho, tem que ter o azul, tem que ter o amarelo. Se não tiver o azul ou o amarelo, você tem que usar o verde para substituir. Mas tem que ter a presença deles, né? Não podem ficar de fora. Você pode substituir a cor, você só não pode deixar ela de fora. Ela pode entrar por outro caminho, né? Por outra cor. Como o amarelo pode entrar pelo verde, o vermelho pode entrar pelo verde. Vermelho não, o azul pode entrar pelo verde, o que não pode é ficar de fora. O vermelho pode entrar pelo laranja, né? Dizem que querosene resolve, mas também tem outros tipos de veneno, né? Não só o querosene, mas o querosene tem um cheiro muito forte. Dizem que esses cheiros fortes, eles repelem nesses animais. Inclusive o pessoal, quando ia cobrir casa, usava óleo queimado, né? Óleo queimado para proteger a madeira. Tem também o ginocupim, né? Tem de cupim, tem outros de cupim também, que vem com uma agulhinha para você enfiar dentro dos furinhos. Esfumaça sempre aqui ao redor, dá uma esfumaçada. Agora vamos dar uma trabalhadinha no bico. Para trabalhar o bico, eu vou ter que limpar bem o pincel para ele não soltar tinta de outras cores. Eu vou trabalhar com esse alaranjado aqui, esse é um alaranjado de cádmio, e vou trabalhar com amarelo cádmio, alaranjado de cádmio e amarelo de cádmio. Mas funciona, com certeza o querosene funciona, por causa do cheiro dele, que é muito forte, né? Agora deixa eu trabalhar o bico. Eu peguei aqui o amarelo de cádmio e o laranjado de cádmio. Misturar aqui um com o outro, aqui ó, alaranjado com amarelo de cádmio, e vou dar uma pintadinha aqui no biquinho do tucano. Na região que vocês moram, tem tucano? Alguém já viu algum tucano solto aí na cidade de vocês ou nas proximidades? Alguém já viu um tucano desse solto por aí? Eu avistei um tucano desse em Mariana, em Minas Gerais. E avistei um tucano desse em Brasília.
Eu encontrei tucano em Brasília, que é cerrado, né? E encontrei em Mariana, em Minas Gerais. Aonde vocês moram? Alguém já viu algum tucano solto? Fora o zoológico, né? Fora o zoológico. No zoológico eu sei que tem. Mas eu quero saber se vocês já viram livre na natureza. Eu já vi duas vezes. E eles só andam de casal. Eles são monogâmicos. Legal, né? Eles são monogâmicos. Todo mundo sabe o que é monogâmico, eu já expliquei na aula passada. É aquele animalzinho que só casa uma vez, só tem uma parceira, né? E eles dividem os afazeres. Eles revezam tanto na criação do, no cuidado com o ninho, como no alimento. E eles andam sempre juntos, né? É, ele é fiel à sua esposa. Eles escolhem uma esposa e ficam com ela. Eu não sei se a fêmea morrer, ele arruma outra. Essa eu não sei dizer não. Mas que eles só ficam um com o outro pro resto da vida, isso eu sei. Até que a morte os separe. Só não sei se depois da morte ele arruma outra parceira, né? Arara azul não arruma. É, a primeira vez que eu vi foi em Mariana, em Belo Horizonte. A segunda vez que eu vi foi em Brasília. Inclusive eu vi macacos, vi tucano. Lá em Brasília nós fomos para um lugar que tem umas piscinas de água mineral, água jorrada da terra. E eu fui lá visitar esse lugar. E além de muitos macacos, né? Tinha também tucano. É, tá vendo que esse negócio de ser fiel não dá muito certo, né? A arara azul é tão fiel que tá entrando em extinção. Estou brincando. Nenhum arara está em extinção, só arara azul. Porque ela é a única que não muda de parceiro, né? Se ela escolher um parceiro, é aquele parceiro pro resto da vida. E se o parceiro morrer, ela não aceita outro. O cisne negro também é assim. Por isso que também está a extinção, né? Essa coisa de ser fiel tem que ser até que a morte separe, né? Mas se o outro morrer, a vida tem que continuar, não pode parar, né? Tudo bem se o parceiro está ali do lado, né? Aí você continua fiel, mas depois que ele morrer, acabou, né? Acabou, vai ser fiel a quem mais? Que não tem mais ninguém. Fiel até que a morte separe, exatamente. Quando morrer, acabou o compromisso. Caminho que segue. Eu mesmo digo a minha mulher, diga ela, se eu morrer, fique livre à vontade, viu? Porque se você morrer também, eu não vou demorar sozinho, não. Eu volto pra pista. Vou chorar aí um dia, né?
Mas depois a vida segue. Eu sei que tem pessoas que são iguais a arara azul, né? Depois que o parceiro morre, não quer mais ninguém. Acabou, cerrou. Pois é, é verdade, é besteira mesmo. Para, é melhor. Agora eu vou colocar um branquinho aqui no olho. Ó, branquinho com um pouquinho de amarelo para dar um brilho aqui, tá? E agora vamos trabalhar o brilho do bico. O brilho e a sombra. Aqui vai ter uma sombra e vai ter um brilho. Vamos trabalhar a parte mais vermelhinha aqui em cima. Na parte de cima um pouco mais vermelho. Eu sou meio assim, eu não tenho muito medo da morte não, viu? Eu já sou meio casca grossa para isso. Eu vejo a morte como sendo parte de um ciclo. Por isso que eu já não me choco muito. Tudo depende como você vê, né? Eu já não vejo assim tão... Na verdade, a morte, ela não existe. Porque é como se fosse um ciclo, né? É um ciclo sem fim, que nunca cessa, nunca para. E a própria morte, ela gera vida, né? É meio complexo explicar isso, mas... Na verdade, a morte não é fim de nada, não. Só é fim para quem vai embora, né? Mas a vida, ela continua, mesmo quando a gente morre. Por isso que eu pinto tantos quadros, né? Que quando eu morrer, eu vou continuar vivo. E eu fico vivo também nos meus filhos, né? Nos meus netos. Tudo continua, a vida segue. Não para. A minha esposa não gosta de jeito nenhum que eu fale nisso, mas eu não tenho nenhum problema de falar nisso. Mas eu sei que tem gente que não gosta nem de tocar no assunto, né? E é bem normal, né? Mas com certeza é um assunto muito polêmico, que não há uma... Cada pessoa vê de um jeito, pensa de um jeito. Inclusive, eu escrevi até um artigo falando sobre isso na arte, né? Como os artistas interpretaram esse tema na arte. Vários artistas que pintaram, né? Como Vidas Secas, que tem uma... Onde tem uma mãe, né? Com um filho morto nos braços, né? Chorando, a família chorando. Então, vários artistas pintaram esse tema, né? E como foi que a arte retratou, né, esse tema tão polêmico? E eu falei sobre isso. Eu fiz um artigo falando sobre o tema, ainda me lembro do tema, era a morte na arte. E aí eu falei vários artistas, né? Como o que pintou A Morte de Marat, que é um quadro muito famoso, mundialmente famoso, onde ele pinta um homem numa banheira morto, né, com a mão para fora, e na sua mão uma caneta. Ele tinha sido assassinado no seu ofício, né? E essa obra é muito famosa no mundo inteiro. Então, como alguém pinta algo tão ruim, né, como é a morte, e na arte isso ter sido um tema tão famoso, né?
Como é que o artista consegue pegar um tema ruim e fazer daquilo uma obra de arte? E aí eu li vários livros falando sobre esse tema, como ele é visto, os lugares, o Egito, né? Que produziu toda a sua arte voltada para a parte da morte, né? As pirâmides, que retratava a morte dos faraós, contando as histórias. Então, a arte ela também foi profundo nesse tema aí. A arte não evitou esse tema, né? Os artistas, eles produziram bastante. Principalmente no Egito. No Egito, principalmente. Agora eu vou fazer um pouco de preto para trabalhar essa parte aqui. Lembrando que o preto que eu faço é vermelho, azul e amarelo. Complicado, né? É, agora falando sobre isso, por que o artista fica famoso depois que morre? Alguém sabe disso ou não? Por quê? Alguém sabe por que o artista, muitos artistas só ficam famosos depois que morrem? Obrigado, meu amigo Dorival. E aí, mais alguém sabe o motivo por que o artista só fica famoso depois que ele morre? Eu sei a resposta. Alguém aí sabe ou não? Eu vou dar a resposta a vocês aqui, né? Porque alguém diz aí que os artistas só ficam famosos depois que morrem. A resposta é bem lógica, inclusive, tá? Na verdade, nem precisa ser tão boa assim, né? Porque Van Gogh não vendeu nenhum quadro, só vendeu um quadro em vida e depois que morreu ficou famoso. Então, com certeza, para a época o trabalho dele não era tão bom. Mas, no entanto, hoje ele é hiper famoso, né? A gente não poderia classificar o trabalho dele como bom, porque se ele não vendeu nada em vida, então talvez o trabalho dele nem fosse tão bom assim. Como é que você não vende nenhum quadro em vida e depois que você morre, seu trabalho passa a ser considerado bom? Não é? A fama, ela é algo que depende de vários fatores, tá? Vários. Beleza, Maria. Lembrando que a gente está falando de arte, tá? A gente está falando de morte, não. Está falando de arte. É porque é o seguinte, no momento que você não está mais aqui para pintar, o teu trabalho passa a ter mais valor porque a tua edição passa a ser limitada. Entenderam por quê? Porque não tem como você produzir mais. Então é aquela coisa, quem tem um quadro seu, tem. E quem não tem, não tem como ter, porque você não está mais aqui para pintar. E as pessoas que têm, elas não querem se desfazer do seu trabalho. Elas não querem dar fim ao quadro que tem. Então, para elas venderem um quadro seu, ah, eu tenho um quadro de Alexandre Freitas. E eu não vendo esse quadro por dinheiro nenhum. Mas Alexandre Freitas foi homenageado, participou de várias exposições. Embora não tenha vendido o quadro muito caro, o trabalho dele passou a ser estudado por alguém. Ele passou a ser considerado um dos maiores artistas de Pernambuco. Então, isso tudo vai influenciar, entendeu?
essa história, né, que tiraram de mim. E como os meus quadros são limitados, então quem tem não quer vender. E quem quer vender não quer vender barato. Quem quer ter vai precisar pagar caro. Então, se alguém pagou 100 mil no quadro de Alexandre Freitas, o outro que vai ter vai dizer o quê? Ah, se fulano vendeu por 100, eu não vendo o meu por menos de 50, eu não vendo o meu por menos de 150. Então é assim que o quadro vai ganhando valor. Aí você diz, ó, só vendo o meu agora por 150. Aí aparece um comprador para comprar o seu por 150. Aí o outro que também tem um quadro, opa, se o outro comprou por 100 e o outro comprou por 150, o meu só vende por 500, né? E aí, assim vai ficando cada dia valendo mais. O seu quadro vai valendo mais, valendo mais, valendo mais. E vai ficando cada dia mais caro. Agora eu vou colocar uma luz aqui, ó, usando azul com branco, na parte de cima. Azul com branco e um pouquinho de amarelo, tá? Azul, branco e amarelo. Pode dar um toquezinho no vermelho também. É para colocar uma luz aqui, ó. Aqui eu estou usando filete para fazer essa parte. E assim, com o tempo vai passando, o quadro vai cada dia valendo mais. Como a sua edição ficou limitada, né? Como foi que Van Gogh ficou famoso? Para quem não conhece a história, beleza? Para quem não conhece como é que Van Gogh ficou famoso, ele tinha um irmão chamado Theo. E esse irmão dele, diferente dele, virou um grande marchand. Virou marchand. Só que o irmão dele também faleceu e a cunhada de Van Gogh, que era a esposa de Theo, ela tinha todos os quadros de Van Gogh, todos. Então o que foi que ela fez? Ela juntou os quadros e começou a fazer exposições, né? Ela também tinha acesso a grandes galerias, porque o seu marido era vendedor de quadros. E aí ela começou a expor. As obras de Van Gogh, que eram muitas, né? Porque Van Gogh pintou muito quadro. E aí os críticos de arte começaram a olhar os quadros de Van Gogh com outro olhar, porque perceberam que em cada quadro tinha um pouco da história dele, né? Os quadros, além de bonitos, tinham história. E assim ele foi cada dia mais ganhando fama. E aí criou-se o Instituto, né? Na Holanda ele foi muito considerado. Mas ele começou a ser premiado na França. Foi na França que ele começou a receber vários prêmios. Na França foi onde ele começou a receber vários prêmios. E depois na Alemanha, começou a receber vários prêmios também na Alemanha. E hoje o país que mais valoriza Van Gogh é a Holanda. A Holanda é o país que mais valoriza as peças, né? Onde tem mais. E assim Van Gogh se tornou conhecido no mundo todo, graças à sua cunhada. Então não significa que você vai ficar famoso, né? Que seus quadros vão valer muito dinheiro quando você for embora. Você ainda pode
ficar esquecido mesmo. Se ninguém contar a sua história, né? Alguém vai ter que contar a sua história para o mundo. Alguém vai ter que contar a sua história. Inclusive, é ideal que vocês tenham muitos quadros guardados, né? Muitos quadros, porque uma exposição não se faz com menos de 30 quadros. Uma boa exposição tem que ter, no mínimo, 30 telas, tá? No mínimo, 30. E aí, quantas telas você tem em casa? Quem tem mais de 30 telas guardadas em casa? Sandro? Tem mais de 30 telas, Sandro? Alguém tem mais de 30 telas guardadas em casa? Uma boa exposição se faz no mínimo, né? No mínimo com 30 telas. Quem é que tem mais de 30 telas em casa? Alguém tem? Eu acho que Rosemary tem, né? Olha aí. Foi o que eu pensei. Então você já pode fazer uma boa exposição, viu, Rosemary? Você já tem mais de 30 telas, já dá para fazer uma boa exposição. Olha aí, Fátima também tem. Então vocês já eram para estar correndo atrás de lugar para expor. Beleza? Você já tem tela suficiente para expor. Pois é, mas você que vive de arte, você tem que vender, né? O pessoal que está juntando aí, Sandro, eles não vivem de ar. Eles têm outras coisas para ganhar dinheiro. Você não tem. Você é um pintor que vive de ar. Então você não pode não vender seu trabalho. Você tem que vender. Eu vendo, viu? Eu vendo. Agora eu vou fazer muitos, né? Eu vou pintar muitos. Vou fazer uma linha de produção bem pesada mesmo. Para poder continuar pintando e vendendo e também guardando para expor. E agora eu vou correr bastante para minha loja também dar certo. Vamos fazer a loja dar certo. Fornecer material para muita gente. Pronto, galera! Terminamos aí a parte já suficiente para a gente fechar o quadro. Fica faltando aí só alguns detalhes, né, para fechar. Lembrando que o quadro não está pronto. Mas já está bem adiantado. Falta trabalhar o bico, a folha, o galho. Mas aí falta só detalhes agora, tá? Percebe que a gente não tem esse brilho aqui ainda. Vamos colocar. Só como está molhado, não pega, né? Olha aí a parte do olho. Trabalhar aí as costas. Beleza? E agora, a gente vai bater os parabéns, tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui agora o bolo. É, vai ter bolo hoje. Eu disse que era bolo de noiva. Olha aqui. Esse é o bolo de hoje. E aí, quem vai querer um pedaço? É, deixa eu agora colocar uma música aqui de parabéns. Vou mudar aqui essa música. Disseram que o tema hoje estava meio triste, mas hoje é dia de festa. Hoje não é um dia triste. Eu queria dividir esse bolo aqui com vocês, tá?
Esse bolo é o bolo dos meus 41 anos de idade. O bolo de ontem não sobrou, né? Sobrou nada, por isso que eu não trouxe ele aqui. Era um bolo de chocolate muito gostoso. Mas como ele estava muito bom, aí não sobrou nada. E agora vamos bater parabéns. Eu vou mudar aqui a música. Vou botar a música de parabéns aqui pra gente. A velhinha tá aqui, ó. Vai ter direito à velhinha. Beleza? Deixa eu puxar atrás para vocês me verem aí. Deixa eu falar bem para trás. Eu quero agradecer a presença de vocês. Pra gente encerrar aqui o. Deixa eu ver se a parte da música pega aqui. Vamos lá. Vamos ver aqui, tá? Deixa eu pegar aqui a música. A música tá parada. Vamos acender vela. Deixa eu ver se o computador agora pegou. Deixa eu colocar o parabéns aqui pra gente. Uma música bem feliz. Ele talvez não bote parabéns, porque senão pode ser que o YouTube queira me bloquear, mas eu acho que parabéns não tem direitos autorais não, né? Não é possível que até o parabéns tenha direitos autorais. Deixa eu ver agora quem está falando aqui comigo. Beleza, vamos lá. Vamos lá, coloquei aqui o parabéns para você agora. E vamos mudar a música agora. Vamos lá, vou acender aqui a velinha. Deixa eu ver se eu consigo acender. Anos. Pronto. Aí vamos acender a vela. Quem quiser cantar parabéns, pode cantar parabéns daí, viu? Vou botar aqui pro bolo não cair. Vou ter que desligar o ventilador, só um segundo, tá? E tá de novo. Pronto. Olha aí. Obrigado aí aos parabéns. Deixa eu ver quem está me desejando parabéns. Bora ver até quando a vela vai queimar, né? Obrigado, Fátima. Turma do Bita, é? Vou botar a turma do Bita aqui. Vamos botar a turma do Bita. Mais um parabéns para a gente cortar o bolo. Obrigado aí quem deu o presente. Esse presente que vocês deram vai se transformar em fralda, viu?
Vamos lá, vamos encerrar a nossa live. Olha aí, a velhinha nem queimou direito, né? Já apagou. Eu acho que ela queima mais, viu? Vamos tentar queimar a vela de novo. Essa vela tá muito fraca, viu? Pronto, olha aí. Aê! Tá com nada essa vela, viu? Obrigado aí, pessoal.